Fala pessoal, beleza? Vamos dar uma olhada nessa Mortal Kombat 32 polegadas lindona. Olha a frente dessa máquina, pessoal. Tá rolando aí o Mortal Kombat 2. Né? Eu deixei ele rodando, o Liu Kang vai tomar uma surra ali. Eu só coloquei o crédito e deixei rolando, pessoal. Vou deixar o Scorpion dar uma surra no Liu Kang aí, ó. Cê é louco, hein, cachoeira? Vamos descer aqui, pessoal. Vamos dar uma olhada na lateral. Olha que lateral massa. Sub-Zero ali. O Scorpion aqui, pessoal, prestem atenção no brilho, o brilho desse adesivo, pessoal, a qualidade, né? Olha só, demais, né? Esse aqui é aquele que a gente brinca, que dá pra ver até a marca do algodão que foi usado pra fazer a roupa do Scorpion, pessoal. Olha a qualidade, né, de adesivo que é empregado numa máquina dessa. Isso aqui, pessoal, deixa a máquina cara, tá? Isso aqui encarece o produto, mas é isso que eu quero, pessoal. Eu quero brigar no mercado com o meu produto por qualidade, pessoal, e não por preço, tá bom? Preço tá lotado, principalmente lá no Mercado Livre. Vocês querem dar uma olhada lá? Vocês vão achar um monte no Mercado Livre que estão brigando por preço. O Mercado Livre é o lodo do pântano, né? Mas tá lotado lá, cara, lotado. Usando isso aqui, quer ver, ó? Os caras usam isso aqui ainda pra montar máquina, ó. Sabe o que é isso aqui, pessoal? Isso aqui é um Raspberry. Tá vendo, ó? Ainda usa essa conexão aqui, ó. Tá vendo aqui onde eu tô passando o dedo aqui, ó, grandona? GPIO ou GPIO, né? Usa essa tranqueira aqui ainda, pessoal, pra montar máquina. E muita gente desinformada acaba comprando sem saber, né? Tá vendo esse cabo porco aqui, ó? Esse monte de conector, de terminal. Isso aqui é o GPIO. Isso aqui consegue baratear a máquina um monte, né? Então os caras montam a máquina muito baratinho, né? Com isso aqui, não usa placa zero delay de controle. Não usa nada, né? Usa essa porcaria aqui, esse lixo, esse troço horroroso. Mas tá lotado, pessoal, no Mercado Livre vendendo isso, né? Lembre-se que aquilo ali, pessoal, já foi muito bom, né? Mas já passou, já tá datado, né? Troço velho. E os caras continuam vendendo, empurrando pela goela abaixo, e a galera continua comprando. E, né, sem saber, sem saber. Bom, essa outra lateral também massa, pessoal. Olha aí, o Raiden. Muito massa, né? Muito legal. Galera, então voltando aqui a falar, eu quero brigar da máquina, né? Eu quero a briga em qualidade, pessoal. Por isso que eu não esquento muito a cabeça, eu coloco o produto na máquina com qualidade, porque faz a diferença, né? Aí às vezes a pessoa olha lá e fala assim: poxa, Malvadeza, mas sua máquina tá um pouco mais cara. Tem máquina no mercado mais barato. Tem sim, pessoal, tá lotado. Você que tem que escolher, né? É mais ou menos assim, você tem que escolher onde é que você quer cair, né? Se você quer um equipamento de ponta ou se você quer qualquer coisa serve. Então tá bom, tem um monte. E vocês têm que pensar uma coisa, geralmente um fliperama assim, você vai comprar uma vez na vida, né? Você vai comprar uma vez na vida, cara. Esse negócio não é um negócio que você vai comprar 20, entendeu? Você não vai botar 20 desses na sua casa. Não, então o que vocês têm que pensar? Vamos comprar um negócio bom, de qualidade, coisa boa. Porque, cara, a hora que a máquina chega na casa de vocês, vocês vão ligar, começa a mexer, começa a ver, começa a olhar acabamento, cantinho, coisa e tal, fita T, adesivo, tudo ruim, troço horroroso. Aí fala assim: nossa senhora, que coisa horrível. Já comprou, já foi. Não era isso que vocês queriam? Comprar qualquer coisa? E aí já foi, né, cara? E aí vocês começam a pensar: poxa, por que eu não comprei um negócio melhor, né? Valia a pena, né? Entender que a diferença de preço, muitas das vezes, é na qualidade do que é entregue aqui dentro, né? Do que tá sendo repassado aqui dentro para o cliente. Então é isso, pessoal. Não tem conta mágica, né? Se eu entrego mais, custa mais. Mas eu quero é isso. Eu quero é brigar pela qualidade. Eu quero brigar lá na frente. Eu não quero brigar por preço. Deixa a outra galera brigar por preço aí, que a briga deles é boa, né, cara? Então, eu não estou preocupado com eles, não. Eu só quero passar para o cliente que existe uma diferença e essa diferença tem preço. Se o cliente entendeu isso, esse cara tá comigo, esse cara é dos meus, e é para ele que eu faço questão de vender, tá? É isso, pessoal, um papo cabeça aí, papo de venda, né? Mas é um papo que funciona e todos os dias da minha vida eu passo por isso. Afinal de contas, eu atendo uma média de 100, 120 pessoas por dia no WhatsApp. É uma quantidade razoável, pessoal, né? É uma quantidade razoável. Galera, essa Mortal Kombat aqui, eu tava dando uma olhada. Essa arte aqui, a gente já vendeu uma média de 230 máquinas com essa arte aqui. Cara, é máquina pra caramba, galera. Isso aqui é fliperama, não é pastel, não.
Cara, dos mais de 230 Mortal Kombat com essa arte aqui. Legal, né? Olha aí, nós estamos chegando a uma marca já bem alta, hein? Bacana, né? Pessoal, lembre-se, eu tô falando essa arte aqui, tá? É esse Mortal Kombat aí. Se não me engano, eu vou olhar lá depois na lista, mas estava uma média de 230, 231, 232 máquinas. É máquina pra burro, pessoal, do Mortal Kombat. O Street Fighter estava com 212, se não me engano, também tem que ver lá. São máquinas que são muito pedidas, né? Mas a gente tem uma quantidade de máquina realmente muito grande no mercado. Isso aí é um orgulho, né? Bem bacana. Bom, então muito obrigado então pelo papo, muito obrigado pela audiência, paciência. Não esquece de dar um joinha no vídeo, mostrar pro seu amigo, fala, cara, dá uma olhada nessa máquina, olha que legal, né? E a máquina realmente ficou muito bonita. E é um papo para todo mundo aí levar a sério, tá, pessoal? Eu sei que é um papo que às vezes os concorrentes, vocês sabem que os concorrentes também assistem os meus vídeos, né? Afinal de contas, um vídeo assim, bacana, mostrando tudo assim, é muito difícil ter no YouTube, né? Não é todo mundo que tem o jeito, tem o, né, a maneira de mostrar, de lidar, de conversar. E isso aí tem o seu valor, né? Então o que acontece? Eles assistem os meus vídeos até para que eles também façam a pesquisa de mercado deles. E às vezes eu falo uma verdade dessa e não cai muito bem. Mas aí o cara vai dar um dislike no vídeo. Não tem problema, né? Ele não sabe, eu até prefiro que fique assim, que o dislike é engajamento. Quando o YouTube vê que tem like e dislike, ele acha o seguinte, cara, esse vídeo tá pegando fogo. O YouTube não sabe muito bem por quê, mas com a interação dos telespectadores, né? O YouTube fala, cara, esse vídeo tem futuro, é engajamento, né? Eu vou passar para mais pessoas porque esse vídeo tá dando bafafá, né? Tá dando o que falar. E é assim que o YouTube ganha dinheiro, pessoal. O YouTube, na verdade, gosta disso. Só que os caras vão lá, né? Eu sei porque normalmente tem um ou dois dislikes lá. Eu já sei mais ou menos quem são. Mas esses caras, eles me dão ibope sem saber, né? E eles acham que não, que, né? Mas isso é normal, pessoal. Isso faz parte do negócio, né? Não? São os ossos, né? E a gente tem que roer até o fim. Bom, é isso aí. Vamos lá, então. Forte abraço pra todo mundo. Muito obrigado. Espero que vocês tenham curtido essa belezinha. Essa máquina vai ficar bem bacana pra onde ela vai, hein? Numa sala, hein? Toda arrumada. Uma máquina dessa aqui. Você é louco, cachoeira. Vai ficar bonito pra caramba, cara. Máquina top demais. Legal, né? Querem tirar dúvida? Querem perguntar alguma coisa? Quer conversar? Pesquisar? Perguntar e tal? Na descrição de todos os nossos vídeos, todos, tem o nosso WhatsApp, pessoal. Tá bom? Ali vocês conseguem falar com a gente. Beleza? Ah, tem o nosso site também, né, para ver preço, modelo, forma de pagamento, descrição do produto, né, vídeo, enfim, tem o nosso site bem legal lá, bem bacana e sempre acompanhado do nosso WhatsApp, tá bom? Muito obrigado mais uma vez. Esse vídeo vai ficando por aqui. Valeu! Vamos lá! Fui!